chegou bem na hora do jantar, meu amor. A minha mãe não tem esses... botões? Mas se quiser, pode ser rosa, ou vermelho, ou amarelo. Poderá me deixar com inveja. De jeito nenhum! Não vai costurar botões nos meus olhos! Ah! Sua trapaceirazinha! Para você, nossa bonequinha. I ain't never been with a baddie. She calm, so I add her to the tally. Oh shit, okay, here we go. Like, I ain't never been with a baddie, She calm, so I add it to the tally. Madison Button calling her Maddie. Like, Nudge try, send me that. Qual é a graça? Imaginei que você perguntaria. É que eu pensei numa piada, só que você não entenderia. Senhoras e senhores, esse é o ciclo dos horrores. Um jogo com tantas dores e todos os temores. Que alegria, público sorria. Nossa próxima atração é o Coringa. Round 1, fight! Primeiro escrevi os nomes dos piores criminosos que eu pude lembrar, como se limpasse o mundo um nome de cada vez. Para que um dia ninguém faça nada mais de mal. Enquanto os verdadeiramente culpados que merecem ser punidos por seus crimes morrem de parada cardíaca, as pessoas menos culpadas, mas que ainda causam problemas, serão gradualmente apagadas por doença ou morte acidental. Então, e só então, o mundo vai começar a se mover na direção certa. Será um novo mundo livre de injustiça e populado por pessoas que eu julguei serem honestas, gentis e trabalhadoras. Mas se fizer isso, você vai ser a única pessoa má no mundo. E eu? Eu vou me tornar o Deus desse novo mundo. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead. Everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits.